Este é o Jardim Henrique Lopes de Mendonça, escritor, poeta e dramaturgo, autor da letra do nosso hino nacional. Está implantado na Praça José Fontana, assim chamada desde 1915, anteriormente Largo do Matadouro e nos séculos passados Cruz do Taboado, a era larga onde terminava a carreira dos cavalos em pleno campo. Notável para a sua época e ainda hoje de primeira ordem, este Liceu Camões, inaugurado em 1909, pertencente ao grupo de estabelecimentos de ensino que se deveram ao grande estadista João Franco. Daqui parte esta artéria moderna à Avenida Duque de Loulé, que liga à Praça Marquês de Pombal. Nesta rua Gomes Freire, que termina no Campo de Santana, podemos ver neste troço o arquivo de identificação, instalado há relativamente pouco tempo e vindo do bairro da Lapa. Ao lado, a velha Escola Superior de Medicina Veterinária, instalada desde 1855 em terrenos doados por Dona Maria II. A rua Joaquim Bonifácio, vereador da Câmara, a quem chamavam o Bota Abaixo, porque para aformosear a cidade não se dava demolir fosse o que fosse, é datado de 1882. Ao fundo podemos ver a Rua do Conde Redondo. Todos estes terrenos eram no século XVII azinhagas, caminhos de valados, com uma ou outra rua rústica aberta. A grande faixa hoje ocupada pelo bairro Camões, inaugurada em 1880 e realizado por uma companhia de urbanização, pertencia aos Condes do Redondo. Na esquina da Estefânia, com a Jacinta Marto, encontra-se o Hospital de Dona Estefânia. Foi este estabelecimento hospitalar sonhado pela simpática rainha, mulher de Dom Pedro V, em 1858. O rei mandou pedir à Inglaterra um projeto de um hospital moderno para crianças, desejo da jovem rainha. Mas Dona Estefânia morreu no ano de 1859 e só em 1877 o novo hospital foi inaugurado por Dom Luís e pela rainha Dona Maria Pia. No recinto existe um jardim agradável, num dos lados do qual se encontra uma estátua de Nossa Senhora. Sobrepujando o edifício, as armas reais de Dom Pedro V e de Dona Estefânia. Descendo esta rua Jacinta Marto, vamos encontrar a José Estevão, que nos levaria ao Jardim Constantino. Rua muito arborizada e rodeada de prédios relativamente modernos. No extremo oposto ao jardim, um quartel da Guarda Nacional Republicana. Descendo mais um pouco, estamos no Largo de Santa Bárbara. Campo era a designação deste local há 300 anos. Por essa época, Santa Bárbara não passava de um subúrbio com as suas hortas, arroios d'água e oliveiras. Este local era um arrabalde de gosto popular, com as suas romarias devotas e os seus domingos de festa. O Largo de Santa Bárbara foi também o Campo da Forca, e ainda no século 600 aqui se supliciavam os condenados. Mais bonito era o nome de Fontainhas, que perdurou até meados do século passado, devido à quantidade de fontes que por aqui havia. No local onde assentou o Palácio Inácio Lopes, ergueu-se depois de 1891 este grande prédio entre as ruas de Arroios e Passos Manuel. Deste largo saem diversas artérias. A velha Rua de Santa Bárbara, onde ainda hoje podemos ver estas casas dos tempos antigos, mas completamente degradadas. Encostado a esta artéria, o velho e empertigado Beco do Petinguim, com as suas casas quase a desmaiarem de velhice e maus tratos, onde se albergam muitas famílias à espera de melhor sorte. Thank you.
Repare-se, por exemplo, nestas águas furtadas, muito floridas, que dão alguma alegria a este prédio situado na Rua de Santa Bárbara. E estamos agora perto da bem posta de Dona Catarina, dona e senhora de grande parte desta área. Este local foi pertença do Conde de Pombeiro, cujas propriedades contíguas à bem posta ocupavam também uma grande zona. E repare-se neste magnífico palácio. Ainda respira romantismo. Hoje está aqui instalada a Embaixada de Itália. E aqui a calçada do Conde de Pombeiro, que liga esta zona aos Anjos. Ao cimo da Rua Capitão Renato Batista, entalada entre dois prédios de rendimento, uma igrejinha. É o Templo do Sagrado Coração de Maria. A sua fachada é simples, mas curiosa. Sobre o pórtico, um largo vitral que lhe dá um aspecto diferente de todas as outras igrejas da época. A seguir, este prédio de aspecto conventual. Julgamos ter sido um convento de que a igreja fazia parte. Aqui nesta rua Rafael de Andrade, que liga à Capitão Renato Batista, uma casa do fim do século, recuperada, mostrando como podem ser belos estes edifícios, mas quando cuidados. Estamos na Rua das Barracas, com o seu casario do século passado, humilde e inexpressivo, e que se encosta ao antigo paço. Foram edificadas nas terras que a rainha Dona Catarina não quis para si e onde o povo se abarracou à sombra protetora do paço, vendo desfilar cortejos, entrar e sair embaixadores, rodar coches, aclamando uns, apupando outros, conforme os ventos da política e da história. Neste largo do Cabeça de Bola, ao lado da GNR, um prédio cujas janelas foram fechadas com tijolo. Esquisitices do proprietário, com certeza. Aqui, hoje, como em tempos idos, vizinhas trocam informações e, naturalmente, mexericos. Seguindo pela Rua da Escola do Exército, vamos de novo encontrar a Rua Jacinta Marto. Estamos, mais uma vez, no Largo de Santa Bárbara. Subamos a velha Rua de Arroios, que ainda hoje possui alguns prédios de tempos passados. Repare-se neste grupo, logo ao princípio da rua. Num deles, na sua fachada, uma caravela de Lisboa, datada de 1747. É, de certo modo, pitoresco na sua sobriedade urbana. Na esquina da Rua Francisco Fureiro, este velho prédio, hoje um armazém. Foi aqui até 1916, a alfacinha Fábrica de Cerveja Leão, que refrescou várias gerações. Nesta rua, como dissemos, encontram-se ao lado de casas modernas algumas do século passado. É o caso desta, com a sua balustrada, exibindo uma escultura em cerâmica. Chegamos ao viaduto sobre a Rua Pascoal de Melo, assim designada desde 1884, obra de engenharia municipal que se ampara a edificações primitivas do arruamento. Daqui sai a moderna Rua Aquiles Monteverde,
que nos leva aos bairros da Estefânia e Açores e por umas escadas que ladeiam o viaduto à Rua Pascoal de Melo. Estamos no velho Largo de Arroios de tantas tradições. Este Largo era um arrabal de Lisboa ainda há 200 anos. Ameno, sussurrante de hortas verdejantes, como o seu nome indica, salpicado de casas e de alguns palácios seiscentistas, continuação pura de Santa Bárbara. Arroios, por cuja estrada se fazia a saída de Lisboa para Sacavém, tem também um pedaço de história muito fugaz a ilustrá-lo. No começo do século passado, quando das invasões francesas, para acudir aos indigentes, o Senado da Câmara fez distribuir aqui refeições diárias. Era o lugar da Sopa de Arroios, o sítio do cruzeiro. Do Largo de Arroios sai a velha calçada do mesmo nome, com tradições bairristas, caminho antigo pelo Arco do Cego para o Campo Pequeno. Do lado esquerdo, prédios do século passado. Este, por exemplo, tem um registro em azulejo, não muito antigo, mas talvez com mais de um século. Ao lado, já no Largo, diversas casas do final do século. Esta, com a sua balaustrada e com imagens em cerâmica. Casas que são as últimas que restam dos tempos idos. Neste Largo, a maioria das habitações é já mais moderna, tendo substituído velhas casas e palácios que por aqui existiam noutros tempos. Este foi o Palácio dos Condes da Guarda, o único existente e onde hoje se alberga o Registro Civil, fazendo esquina para a calçada de Arroios. Ao lado, a Igreja Paroquial. É o único sítio de Lisboa onde pode sair um par de noivos do Registro Civil a uma vintena de passos enfiar-se na igreja para o casamento religioso e solene. Na sua simplicidade, fachada banal, com uma única porta, tudo liso, é esta a atual igreja de São Jorge de Arroios. Substitui uma outra que foi demolida já há bastante tempo. À entrada, o cruzeiro. Estamos em frente de uma obra singela, repassada de espírito artístico e religioso. Este cruzeiro esteve no princípio no centro do Largo, sendo depois colocado dentro do templo. Foi finalmente posto na entrada da igreja, lugar onde hoje, quanto a nós erradamente, se encontra. Numa face do cruzeiro, todo em pedra de Liós, ou mármore branco, está Cristo crucificado. Na outra face, a mais bela, colocou-se Nossa Senhora da Piedade, com o Senhor morto no seu regaço. Por debaixo desta escultura, a imagem de São Vicente, tendo na mão direita as palmas do martírio e na esquerda as armas de Lisboa, a conhecida nau com os dois corvos. É um admirável conjunto de sentido quinhentista gótico. E subamos a rua Alves Torgo. Ao fundo, junto a umas escadinhas que se denominam Travessa das Amoreiras a Arroios, este prédio de fins do século passado. É uma construção interessante que resiste heroicamente no meio das edificações modernas que o rodeiam.
Aqui há algumas artérias também do fim do século. A rua José Falcão, que, atravessando o Almirante Reis, vai até à Cavaleiro de Oliveira. Perpendicular, a rua António Pedro, que termina na António Pereira Carrilho. Nesta rua, o velho Hospital de Arroios, instalado, como aliás quase todos em Lisboa, num antigo convento. A fachada deste não é arquitetonicamente rica, mas é uma das mais sugestivas de Lisboa no estilo de transição do século de 600 para o de 700. Foi este convento do noviciado dos padres da Companhia de Jesus que preparavam missionários para a Índia. A protetora deste convento foi a Rainha Dona Catarina, tendo o templo a invocação de Nossa Senhora da Nazaré. Estamos na velha Praça do Chile. Hoje, no seu centro, uma estátua homenageando Fernão de Magalhães. Trabalho sólido e bastante descritivo que veio dar finalmente a este largo uma linha arquitetónica que bem merecia. Ao fundo da rua António Pereira Carrilho, o Largo do Leão. Trata-se de um espaço de interseção para diversas artérias. Daqui sai a Avenida Manuel da Maia, onde podemos ver um antigo colégio de rapazes, hoje de raparigas, e que foi considerado nos anos 20 e 30 um dos mais importantes de Lisboa. Era então o Colégio Vasco da Gama, e dele saíram grandes figuras dos anos 30 e 40. A área deste colégio era enorme, muito maior do que hoje. Onde agora existem estes grandes prédios de rendimento, era na altura o campo de equitação do colégio. Deste Largo do Leão sai a rua Carlos José Barreiros, que liga ao Largo de Arroios. Daqui parte também uma outra artéria, a rua de Ponta Delgada, que nos dá a entrada ao bairro dos Açores. Quase no outro extremo desta rua, repare-se nestas casas de final do século e representativas de uma época. Na esquina das ruas da Horta e do Pico, este prédio, com as suas varandas em ferro forjado, muito ao estilo dos princípios do século. Esta Rua do Pico tem o troço todo em escadinhas, dando-lhe assim um aspecto característico da cidade. Aqui, a velha travessa da Escola Araújo, com os seus prédios já muito velhinhos. Também existia a velha Escola Araújo, que deu, aliás, o nome à travessa. Construções antigas de outros tempos, como esta, onde hoje está instalada uma secção da Segurança Social. Repare-se na janela deste prédio tão antiga. É extraordinariamente bela, com os seus azulejos a emoldurá-la. Coisas bonitas de tempos passados. Estamos no bairro da Estefânia e no seu Jardim Constantino, Rocio da Estefânia, nos fins do século XIX. O jardim, meramente decorativo, ostenta uma admirável estátua de Prometeu, da autoria de Francisco dos Santos. Deu o nome a este jardim o famoso floricultor municipalista José Constantino, classificado o Rei dos Floristas. Fica situado entre a Rua Passos Manuel, José Estevão, Pascoal de Melo e Alexandre Braga. Velhos, sentados nos bancos, pensam na vida enquanto os miúdos os observam. Existe aqui este lago, mas sem água.
Parece, aliás, que água é coisa que não existe atualmente neste jardim, nem para as casas de banho. As suas instalações são bonitas, mas deitam cá um cheiro. A empregada faz o possível para resolver o problema, mas parece não ser fácil. Coisas de Lisboa. Neste jardim, como aliás em quase todos, as crianças passam os seus tempos livres brincando alegremente. A Rua Pascoal de Melo liga o Jardim Constantino com o Largo de Dona Estefânia. Aqui está uma fonte que podemos chamar itinerante. Esteve no Chiado, esteve na Praça do Chilo e atualmente está aqui neste Largo. Pergunta-se, onde é que será colocada amanhã? A estátua de Neptuno é, de facto, muito viajada. Do Largo de Dona Estefânia partem diversas artérias, a própria Rua de Dona Estefânia que liga à Gomes Freire. Lado a lado, as avenidas Casal Ribeiro e do Almirante Barroso, englobando um espaço arquitetónico que define uma época. Na esquina destas duas artérias, um grande e belo edifício ainda do século passado. A sua fachada é, na verdade, bem representativa do estilo habitualmente denominado de fim de século. Esta é ainda a Rua de Dona Estefânia, mas no troço que liga ao Arco do Cego. Nesta rua temos um interessante jardim, não muito grande, mas muito arborizado. É o Jardim Cesário Verde, na Praça Ilha do Faial, na prática uma homenagem da idolidade ao extraordinário poeta português. Em destaque, o busto de Cesário Verde. Nesta quietude urbanística, o jardim é cortado por várias ruazinhas, sendo mais de passar do que propriamente de estar. Sítio abrasível, cujo o arvoredo lhe dá uma certa poesia, o Jardim de Cesário Verde é uma mancha verde, a dar um pouco de frescura a esta zona, num ambiente urbano poluído desta nossa Lisboa.